Estamos aqui em Recardães, são 3 horas e 20 minutos, meia hora antes da Missa Nova que vai ser celebrada pelo Padre Gustavo. É este o panorama neste momento, não só com esta tarja que mostra a saudação da paróquia de Recardães ao Padre Gustavo, como também aqui esta passadeira de flores que vai desde a igreja. Até ao local onde sairá o cortejo. Olha no carro.